Opa! O nome do DJ é DJ Babassoura. Em nome da loja Júnior Motos aqui da comunidade de Murumuru. Em nome de Alto Posto Fortaleza. Qualidade e confiança na hora de abastecer o seu veículo na cidade de Monte Alegre. Você vai curtir, você vai acompanhar a nossa última bateria do dia, DJ. Bota a pressão, DJ! Eita, gente! Olha que ela vem por ali, o líder da prova, já é eles o cachê! Já é eles o cachê da cidade do Brasil! Olha a briga ali na segunda colocação, pro meu Teixeira Júnior. Alô, comunidade de Murumuru. Alô, comunidade de Murumuru. Ei, 7-7 na frente de novo, bicho. Desgraçado, mano. Não, 7-7 é miserável. Instantaneamente, só buscar o troféu. Segura de quem comprar ali com o líder da prova. O líder da prova, o número 77. É Alisson Cachelinho que vem em nome do Bel. Alô, Bel. Olha que vem na frente, bem lá pelo peito. Vem sempre ali na primeira colocação. Já vem trazendo com ele o segundo colocado, é piloto Claudio Amar. Vem Claudio Amar da marca. Olha a piloto do Júnior vai encostando. Já vai querendo dar para ali vem Jagalzinho aqui da colocação. Pablo já passou por aqui também Sete Lucas da cidade de Prainha, oitavo. Já passou por aqui piloto Negão, vem na nona colocação. É o jovem primeiro colocado categoria Força Livre. É o grande motocross aqui da Fazenda Paraíso, DJ. Ele vai já dar a segunda volta nos caras. DJ, segura no último DJ. A comunidade de Murumuru vai passar. Vamos gritar com o Júnior. Vamos gritar com o Júnior. Vem pelo Júnior. Vai, Júnior, vai, Júnior, vai, a galera do Murumuru tá contigo, garoto. Já passou o segundo placar da Claudio Amar da cidade de Santa Rita, Alexandre Júnior. Já passou o quarto placar da Cruz da Roça. Vem o Jagalzinho, seja Pablo, Sete Lucas Casteluca. Eita, legal, o nome do piloto Jacão Filho. Ele que levanta a bandeira da comunidade do campo. Os nobres colocado categoria Força Livre. Olha, ele já vai passeando, vai se administrando já a primeira colocação. Vem Alisson Cachelinho, piloto da moto número 77. Ele que vem na sua CRF de 250 cilindradas da cidade de Santarém. Olha que vai sendo muito pressionado por ali na segunda colocação. É piloto pressionado, cadê a galera de Murumuru? Vamos gritar com o Júnior. A galera de Santo vamos gritar com o Garrote. Quinto colocado, Jagalzinho. Já vem trazendo o de papo, levanta a bandeira da cidade de Prainha. Já passou Prainha, já passou Prainha na sétima e na oitava colocação. Já passou por ali Prainha na sexta e na sétima colocação. Tem Pablo na sexta, vem Sete Lucas na sétima. Já vem por ali o Zé Calzini, já é o oitavo colocado. Categoria 125 livre. Emoção é espetáculo. É o espetáculo do motociclismo aqui da comunidade de Murumuru. Olha, vem passando aqui o líder da prova. O líder da prova pelo lado da rua. Ele que vem onde nós já passou por aqui.